Ayo karit kemarot ai. Ah. Oi, vai. Ei. Bom dia aí, bicho. Pode dar uma volta hoje? Por quê, bom? Deixa um pouquinho dele, bom. Mas não é pra dar o cu, é? A gente tá rodando o cu, não foi? Em 2 dias que passou? Deixa eu com ele, aí, ó. Ladinho, né? Oh, é safado. Olha, igual eu tô ali, ó. Tá sentando, de ladinho. Oi, vamos lá pro meu cara. Vamos lá. Não. O que é que você tem a dizer? Não, tá, só porque eu tenho picado no chapéu. Não, não.